o Mambeto e todos os artistas que partiram. Descanse em paz, Raul. Descanse em paz. Tu combateste um bom combate. E nós, os artistas da novela angolana, dissemos: se for uma morte natural que Deus deu, que seja bem-vinda. E agradecemos a Deus. Mas se não for uma morte natural, nós vamos ver quem fez isso a seguir de Raul. Por isso, pedimos uma salva de palmas para o nosso Terence das novelas do Brasil.